Toca a onça, Chiquinha. Tá. Na Florinda. Charrô. Toca a onça, Chapatel. Charrô, carrô. Vamos pegar quantos brutos, Chiquinha? Um 30 quilos. Bora lá, galera. Olha o rastro da onça aqui, ó. Agora é de jipe, jipé. Choveu muito, gente, aqui, ó. E tá muito atolador. Deixamos as varas de armada lá, vara de espera. Vamos lá ver como é que tá, né? Aí, gente, deixamos as varas de espera aqui, armada. Deixamos umas aqui, outras lá pro meio. Eita, tem muita água dentro do barco, hein, Chapetão? É. Rapaz do céu. Olha, gente, a água da chuva. Aí, Chapetão vai olhar ali. A minha é essa primeira aí, ó. Comeu, né? Escapou, né? A água subiu mais, né? Então choveu bastante à noite. Na noite você enfiou tudo a vara no chão. Ó, gente, vamos ver se eu pego um broto aqui, ó. Ó, galera, vou ver se eu pego um broto aqui. Oh. Opa! O Petel chamou na capa aí, ó. Que duco, ó. Aí. Que é isso? Cará. Quantos quilos? 10 quilos. Aí, vamos pegar mais. Bora. Aí, galera. Estamos indo para outro ponto aqui, ó. Já tem um cará ali para minha isca, né? É quê? Cadê? Tá aí, cavalou? Ixi, vamos ter que afastar. Essa lagoa aqui é assombrada de madeira de baixo, gente. Toco. Olha ali, ó. Olha lá o toco lá. Quando é aí? É isso aí, gente. Vai acompanhando aí. Nós vamos buscar a isca. Mas esqueceu da isca, porque só pegar a traíra. E aí, pegaram quantos peixes? 30 quilos. Eita, os peixes estão vindo aqui, é? Tá. Tem vida mais barata, mas não presta não. Sai do enrosco, Chiquinha. Olha, quase peguei um aqui já. Chegou a cantar a linha, rapaz. Ó. Que pega, rapaz. Quantos quilos? 10 quilos. Aí, galera. Bichinho pra tirar a isca tá aqui, hein? Tal da manjubinha. Ó. Só não tem tamanho, mas... Junta o cardume na isca assim, ó. Rapidinho devora a isca. Aí, gente, tanto de isca que eu já peguei, ó. Três. Três. Peguei dois lambaris dentro do rio aí. Quê? Peguei esses dois lambaris. Aonde? Eu não vi, não. Não. Tá aqui no meu lado, no meu pote de minhoca. Como é que é você que pegou? Eu levei aí.
Vamos que vamos aí, gente. Já estamos chamando as iscas para bocuda na capa aqui. E mais tarde o bambu vai estralar, hein? Aí, gente, onde a capivara passou aqui, ó. Ó, olha o serviço dela aí. Passou agorinha. Aí, galera, ó. Pedaço de eucalipto aqui, eu vou mostrar pra vocês. Aí vocês comentam aí o que que é isso aí, ó. Ó. Aqui. E olha lá, ó, o pé de eucalipto lá, ó. Isso aí deve ser raio, né? Oi? Deixa nos comentários aí. Olha aí, voa pedaço de eucalipto pra tudo quanto é lugar ali, ó. Ó. Olha aqui. Ó. Nossa. Olha só. Você tá doido. Aí. Olha que lenha que virou aí. Rachou todinho, gente. Meu Deus. Olha. Tem pedaço aqui pra todo lado, ó. Lenha. Tá sobrando. Olha. E caiu lá em cima, pelo jeito, e veio despedaçando tudo. Olha, gente, tá lá o eucalipto, ó. Tudo destruído. E mais de... Dá o quê? Mais de 100 metros. Aqui tem pedaço de pau de eucalipto jogado, ó. Olha aqui. Onde voa o pedaço, ó. Imagina se tem uma pessoa perto. Olha aqui, ó. Olha aí o galho dele, ó. Olha que mais aqui ainda, ó. É doido. Aí. Lá na frente, lá, olha lá, pedaço lá. Rapaz do céu. Tá tudo em volta aqui, aqui, ó. Onde voa um pedaço aqui também, ó. E é pedaço grande, viu? Olha aí, ó. Olha. Onça aí, a onça. Ah, aquela ali tá madura. Olha aí, gente. Olha. Essa aí mesmo tá madura. Olha aí, gente. Olha que benção de Deus, ó. Como é que pode carregar tanto assim, né? Rapaz, já cataram bastante aí. Ah, passou doido. Uma mulher e levou 7, 8, não sei. Olha aí, você tá doido. O menino veio aqui outro dia, passou, também levou. Olha aí, galera, esse aqui é um dos melhores almoços que tem, ó. Quem aí gosta, comenta aí, ó. Nosso almoço aqui é jaca. Melhor que tá tendo. Aí, ó. Tem jaca aqui, ó. Chama na capa, dona Florinda, senão você não aguenta pescar. Ó. Pega garfo. Pega com um garfo, que daí não coisa, não. Aí, ó, comeu. Aí, comeu. Tem que ser sem um caroço, né? Aquele lá, uhum. Tá caroço? É, que aquele outro tava com caroço. É, eu não gosto tão de. Cai pro enrosco pra ver se ele come. Enrosco. Minhoco. Ele não quer. Aí, galera, vamos trazer uma jaquinha pra mãe chamar na capa aí. Já tá. Já deu uma melhoradinha, o pessoal que perguntou aí. Já tá educando a jaca, né, mãe? É. Gostosa, docinha. É. E ela madurou no pé, tá uma delícia.
Nós é só almoço é jaca, a janta é jaca e o café da manhã é jaca. É jaca. Tirei umas quatro, né? Gente, a pescaria de hoje, ó, chuva, chuva, sem parar. Deu água, deu água. O asfalto tem um defeito ali embaixo, mas a gente tem que desviar dele. É um sabão, hein? Lama que é boa. Temos aí 20 km de barra, hein? De uma vez não dá tempo de segurar o carro, vai parar lá no barro. Foi lá levar a jaca pra mãe, gente. Tá mais melhor um pouquinho aí, mas tá melhorando, melhorou mais um pouco. Devagarzinho tá melhorando. Ela tem que ficar bem forte pra poder fazer a quimioterapia. Abriu umas valetas nisso, viu? Ah, olha que outra. Eita, e tá invadindo a estrada. Se não se cuidar, você tem que ir prestando atenção. Aí você vê uma poça d'água, você acha que é água, dentro tá um valetão. O rodo de limpar ali é borracha. Pra não embaçar o vidro, ó, gente, tem que deixar o quebra-vento aberto. Cai um pouco d'água dentro, mas não embaça o vidro. Tá um melechete. Aqui mais tarde não passa ninguém aqui. Isso aqui vira um mar. Mar de lama.
uma dica aí pra vocês andar no barro aí, ó. Com pneu com 20 libras, tá? Com 20 libras cada pneu da frente. Economiza gasolina, não esforça o carro. Tá vendo aí, ó? Sobe qualquer morro, aí na frente tem um morro alto ali. Não patina tanto. É claro, os pneus tem que estar novo, né? Tem que estar bom. Tem que estar meia vida ou novo. Se tiver liso igual barriga de cobra, aí não. Aí essa dica não funciona não. Ele vai patinar e vai atolar. Manter a velocidade 20 por hora, 40, até 60, depende da estrada. Quarta marcha. Olha o sabão que tá aqui, ó. E aqui não tem cascalho não, ó. Entra aqui com o pneu muito cheio. Aí ele não tem garra. Fica aí patinando aí, ó. 2 horas. O dia todo, né? Até acabar a gasolina. Esse morro aqui uma vez tava uma turma de carro aqui, ó. Tolada aí, patinando e patinando. Eu achei uma brecha, passei do lado. Fui embora. Depois eu larguei o carro lá em cima e voltei. Falar pra eles esvaziar o pneu. Aí subiu tudo de um em um. Na época não tinha pedra aqui. Era só barro vermelho. Agora tem pedra. Colocaram. Mas assim mesmo ela patina um pouco. Largamos até o barco pra lá, gente. Não deu, não dá pra trazer não. Muita atoleira, o carro já tava atolando lá pra sair de lá. Só o carro já deu trabalho pra sair. Imagina com a carreta aí, o barco. Engrossando mesmo, hein? Agora ficou bom. Acho que eu vou passar pro outro lado. Ele vai ficar atolado aqui. Aí, gente, ó. Agora aqui é descida, viu? Oi, quase que eu trombo na árvore.
assim mesmo para descer, não pode pisar no freio não. Se pisar no freio, ele vai de banda. Tem que deixar o motor segurar.